Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês um arrumes comigo, uma maquiagem. Essa maquiagem que eu acabei de fazer e esse cabelo que eu acabei de arrumar. Compartilhar com vocês porque eu vou gravar alguns vídeos e daí eu resolvi gravar esse vídeo de arrumes comigo, maquiagem para gravar vídeos. Eu espero muito de coração que vocês gostem desse vídeo. Antes de eu começar a compartilhar com vocês esse vídeo, gente, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo. Se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei aí embaixo para mim também, tá bom? Então vamos lá conferir esse arrume-se comigo para gravar vídeos. Então vamos lá, gente, começar esse arrume-se comigo para gravar vídeos. Vou começar esse arrume-se comigo, gente, colocando os meus brincos. Começar diferente hoje. Começar pelos acessórios. Gente, eu já fiz o meu skincare, né? Já limpei minha pele, já tonifiquei, já hidratei. Agora eu vou aplicar o primer e vou fazer uma maquiagem bem basiquinha, mas uma maquiagem bem basiquinha, mas bonitinha para gravar vídeo. Essa tá sendo basicamente a maquiagem que eu sempre tô usando ultimamente. Eu vou aplicar um pouquinho desse primer da Rubi Kisses, que inclusive já tá no restinho. Eu abri aqui pra usar até o final, mas ainda tem bastante aqui dentro, ó. Aí eu abri e vou usando, porque ele é muito bom. Agora, gente, eu vou aplicar esse BB Cream da L'Oréal no rosto e vou espalhar com o pincel. Agora, gente, eu vou passar esse corretivo da Maybelline. Vou corrigir minha sobrancelha com essa sombra da Natura. Agora, gente, eu vou aplicar esse pó da Marquette para dar uma selada em toda a minha pele. E esse pó da Marquette é muito bom, é bem fininho. E como essa base que eu passo do BB Cream da L'Oréal tem um fundo amarelado, né? E minha coloração pessoal, minha pele é oliva. Então, eu tenho que fazer misturinhas de tons com fundo amarelados e com fundo rosados. E esse pó tem um fundo rosado, então dá uma equilibrada. A pele fica bem harmônica. Agora eu vou aplicar esse contorno da City Girls. O blush eu vou usar esse da Louise Ancy. E vou aplicar também um pouquinho desse bronzer da Vult, todo quebradinho. Olha, gente, eu vou usar essa paleta da Ruby Rose e vou fazer um marronzinho básico e vou aplicar esse tonzinho aqui no olho. Vamos lá fazer. Vou só marcar, gente, a linha a parte de cima do meu olho, sabe? Tipo, fazendo delineado, mas eu não vou fazendo delineado com essa sombra aqui preta. Só pra marcar aqui
nariz dos cílios. Prontinho, gente, fica assim. Agora eu vou pegar a mesma sombra que eu apliquei no côncavo e vou aplicar aqui embaixo no meu olho. Agora eu vou aplicar essa máscara de cílios da Maybelline. Prontinho, gente, para os olhos e para a pele é isso. Agora eu vou aplicar esse batom da Max Love. Gente, antes de aplicar o batom, eu vou colocar a Babyliss pra esquentar. Porque eu vou fazer uns cachos no cabelo, sabe? Eu vou arrumar o cabelo, fazer um Babyliss. Aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Agora vamos aplicar o batom, né, gente? Prontinho, gente, pra maquiagem é isso. Maquiagem bem rapidinha, bem basiquinha, só pra gravar uns vídeos. Gente, meu cabelo tá branco aqui, mas eu vou pintar essa semana, se Deus quiser, e eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando eu pintar. Pintar não, né? Fazer retoque de raiz. Meu cabelo tá tão grande, gente. Olha como ele cresceu, gente. Tô precisando cortar. Vou colocar um pouquinho desse óleo da Elseve no cabelo, pra dar uma protegida. Lavei meu cabelo ontem. Ele tá bem limpinho, cheiroso. Então, como eu tava falando do meu cabelo, tá bem grande. E eu quero cortar esse cabelo. Não sei quando, mas eu vou cortar. Aí eu vou desembaraçar ele com essa escova. Vou fazer o Babyliss bem rápido, gente. Bem rapidinho mesmo. Já esquentou o Babyliss. Prontinho, gente, acabei. Agora já deu uma esfriadinha nos cachos. Aí sempre que dá uma esfriadinha, eu pego essa escova e venho desfazendo, sabe? Só pra ficar as ondas no cabelo mesmo. Eu gosto só das ondas. Aí eu vou colocar essa tiarinha aqui, ó. Pra dar um charmezinho. E pra gravar alguns vídeos. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. O que vocês acharam dessa maquiagem bem rapidinha, bem basiquinha, mas bonitinha também pra gravar vídeos. Aí eu coloquei essa camisa listrada. E é isso. Espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.